Começa agora mais um programa Arte Brasil, em novo horário para você, às 16h30 e às 10 da manhã, com muitas novidades. Hoje o nosso programa é especial, pois vamos receber Mamico Yamashita, hein? Uma hora de Mamico Yamashita com muitas novidades. E olha só o que a Mamico preparou para a gente aqui, montou essa linda mesa. Já pensou você receber os seus convidados aí para um almoço, para um jantar? Eu já estou acomodado aqui, só esperando o cardápio, só esperando o menu de hoje, viu? E hoje a nossa aula vai ser decupagem em prato transparente. Olha, esse prato aí lindo que está decorando o nosso cenário é a aula da Mamico Yamashita. E ela já tá aqui no nosso cenário. Ô, Mamico, eu acho que eu vou ficar aqui, viu? Tá tão gostoso esse cantinho aqui, essa mesa. Tem lugar para mim? Tem, ó. Tem quatro lugares aqui. Seja bem-vinda, Mamico. Tudo bom? Tudo bom, Rogério. Mas que lindo que ficou, hein, essa mesa. Demais. Olha, Rogério, esse programa eu preciso falar de uma amiga, uma aluna que me procurou por causa de depressão. E ela nunca tinha pegado no pincel. E ela me procurou e começou a fazer aula, ensinei ela a fazer o prato. Olha, essa é a montagem dela. Ah, é? Como é que chama? A ideia dela. É Lourdes de Jundiaí. Lourdes de Jundiaí, parabéns! Isso prova, Mamico, que o artesanato realmente tem uma importante missão e função, que é realmente trazer muita alegria e nos tornar mais felizes nesse mundo, não é? Com certeza, né, Rogério? Eu acho que a gente fazer com amor, né? Muita arte, escolher as cores, né? Eu acho que tudo é para dar certo, né? E eu vou detalhar agora essa mesa aqui, porque, olha só, a Mamico fez a decupagem no prato, certo? Compõe aqui. No cabo dos talheres, olha, também tem a composição. No vaso aqui também tem o trabalho da Mamico. E não para por aí, não. No suplá também, né, Mamico? Uhum. Você fez aqui um trabalho. E, gente, até na toalha, olha só, até na toalha a Mamico fez esse trabalho lindo, lindo, lindo. Até na barra aqui da toalha, né? Olha só, na barra da toalha também tem o detalhe. Gente, tá lindo demais, Mamico. Essa mesa realmente é a mesa de gala, a mesa de festa. Vamos começar então, Mamico, que hoje o programa é todo seu, viu? Ah, é? É todo seu. Que bom. Só vai dar Mamico hoje no Arte Brasil. Então tá bom. Gente, já sai ligando pras vizinhas, pras amigas, pras familiares. Olha, Mamico tá no Arte Brasil e tem uma novidade imperdível pra vocês. Vamos começar? Vamos lá. Então, aqui o prato transparente de vidro, existe vários formatos, tá? Então, esse é o redondo. Tem os quadrados, né? Às vezes é meio difícil de achar, mas o quadrado fica maravilhoso também. Certo. Tá bom? Então, aqui eu vou começar passando verniz mordente, tá? Pra gente poder colar o guardanapo, pra que ela não fique tão enrugado, tá? Uhum. Então, aqui, ó, com pincel macio, vamos passando. Não pode colocar muito, tá? Então estica bem, que senão amolece o guardanapo e pode rasgar, tá? Certo. Então, ó, vou esticando. Então, o que está aqui no pincel, já dá para esticar bem, ó. Puxa. E aqui, como eu tenho uma certa pressa, né? Então, eu preciso esticar bem. Aí vamos deixar ela aguardando um pouquinho, tá bom? Tá. Aí vou pegar o guardanapo. Ó, tô mostrando aqui o prato, ó. Vamos... Guardanapo é esse, Mamico? Esse guardanapo by Mamico. Flores branca, preto e branco. Lindo, hein? Tá? Então, ó. Na toalha que você mostrou, então foi aproveitada a borda, né, desse guardanapo, para fazer a borda da toalha. Certo. E as flores que foi recortado, né? Então, ó, a hora que some, não sei se o pessoal dá para ver, a hora que some esse branquinho, já tá na hora de poder
aplicar, tá? Uhum. Eu vou pedir uma ajuda sua, dá uma esticadinha assim, por causa da dobra. O guardanapo fica no direito, é isso mesmo? Isso. Tá. Tá? Porque eu vou colocar atrás. Atrás. Né? Então dá quer uma que estica mais? Isso, assim. Dá uma esticadinha. E isso daí ajuda bem pra não ficar... Ó, encostei. Né? Pronto. Ah. Aí eu vou levantar. E vou deixar ela... Ó. Essa parte do caimento do prato não tem jeito, acaba enrugando mesmo. A gente vai tentar fazer o máximo, né? Poder esticar. Tá? Tá. Porque ela tem curva, né? Então uhum. O guardanapo é reto, acaba que alguma parte enrugando. Mas isso é normal, tá? O pessoal não tem jeito. Se fosse um vidro reto, né? Daí tudo bem. Sim. Mas o prato tem as curvas. Então, eu vou deixar ela assim, ó. Secando. Até, ó. Aperto bem. Tá? Então, como esse o verniz mordente, ela fica pegajoso, ah. Então vai grudar o guardanapo e ela vai... Poder, a gente poder esticar ao máximo, tá? Tá. Porque não é ela que vai fixar. Ela só tá fixado pra gente poder esticar. Por o prato ser assim redondo e ela, a flor, o guardanapo inteiro, né? Tá. Se fosse recortado, seria mais fácil, né? Uhum. Então, olha como fica já bonito esse lado. Olha só. Com esse brilho, né, do vidro, uhum. Muito bonito o vidro, né? É, lindo. E o pessoal gosta muito do... Ô, Mamica, eu deixo secar por quanto tempo? Olha, é bom deixar uma meia horinha. Meia hora? Isso. Tá. Tá? Mas aqui, só vou mostrar depois de meia hora. Então, aqui bem na beirada, você vem com a lixa de unha. Ó. Olha, como ela é fininha, é muito fácil de tirar. Tá, ó. Tá. Né? Aí você tem um acabamento perfeito. Se eu começar a fazer muito antes da meia hora, pode acontecer de mastigar por o líquido ainda estar molhado. Tá. Tá? O verniz. Então, ó, aí venho tirando. Tá? Eu não vou tirar tudo agora, só quis mostrar como que tira. Certo. Tá, ok? Então, vou deixar aqui. Vamos deixar embaixo? Eu ponho aqui pra você. Tá. Tá. E agora? Então, aqui já tá... tirei toda a borda, tá? E agora aqui eu vou passar a laca chinesa. Tá. Tá? A laca chinesa é um produto, deixa eu lavar aqui. É um produto, é um verniz, não é base de água, tá? Base de solvente. Então ela vai penetrar no guardanapo e vai fixar no vidro. Certo. Tá? Então, dá pra ver nitidamente, ó, como que ela fica bem molhada, ó. Então, esse líquido tem que ter mesmo, tá, Rogério? Uhum. Vem espalhando. E aqui eu vou... Você viu que não é fácil, Rogério? É fácil mesmo, amigo. Agora, engraçado que você passa aí a laca chinesa, já vai ficando mais transparente, né, exatamente, o guardanapo. Porque aqui eu tô molhando olha aí, o guardanapo, né? Aqui, ó, aqui no centro, ó, mais no isso. Centro. Isso. Olha lá, ó. Ela fica vai ficando transparente. Transparente, né? Tá. Você passa só uma, Demão? Não. Pra segurança, eu gosto de passar duas. Ah, você é sempre precavida, né, Mamica? Porque às vezes escapa algum canto, né? É, então, é verdade. Deixa secar naturalmente. Uhum. Nunca usa o secador, tá bom? Tá. Vai passando aí, Mamica. Isso. Não para não, Mamica. Posso passar? Hoje você vai ficar aí uma hora. Muito trabalho pra você, viu? Jura? Dá pra passar várias dicas, né? Com certeza. Isso, e outras dicas tem na sua apostila, né? Nova. Isso, uma apostila que eu criei, viu, Rogério? É um produto novo. Da Toque Cri. Da Toque Cri, ah. Tá? É uma forma de eu mostrar várias ideias, ah. Né?
Então tem umas 30 fotos de peças, tá? Uhum. Várias dicas, vai mamico, né? Olha, que ótimo, hein, mamico? Então, espero que o pessoal aproveite bem. Essa é a primeira apostila? A minha primeira apostila. Olha, imperdível, hein? Você que gosta da mamico, aproveite então para adquirir essa apostila, que faz parte de um mega kit. Você viu que kit bacana? Nossa. Olha só, nesse kit vão 9 guardanapos, verniz mordente, o verniz laca chinesa, o vidro cristal, tinta acrílica, pincel e rolinho. Nossa. Olha, são 9 guardanapos da sua coleção, amigo. Tá completo o kit. Completíssimo. Uhum. E tem presente. Ah, o presente é o DVD aula para você fazer aí um prato, como está mostrando, que é a nossa aula de hoje, a mesma técnica. Só comprar com a vitrine do artesanato ligando 3382-2000. Mamico, intervalo, tá? Tá bom. Vamos esperar secar um pouquinho. Na volta tem mais mamico. Com Arte Brasil. Viram só cada peça linda? Hoje o programa é especial com o Mamico Yamashita. Até rimou. Mamico, vocês viram a mesa que mostramos no início aí desse bloco? Gente, olha, dá até apetite. É, né? Nossa Senhora, mesmo que sirvam nessa mesa uma folha de alface, a gente vai comer satisfeito. Bem light. Hoje a Mamico ensinando aqui pra gente decupagem em prato transparente. Certo, Mamico? Isso. Paramos na laca chinesa que você deu duas demãos, uhum, para segurar bem, para fixar bem, garantir. Isso. Esse é o nosso trabalho. Isso. Então aqui já está seco, né? Aí, como ela é transparente... E a flor é branca, então quando você, por exemplo, se eu coloco em cima disso, estraga o desenho, né? Tá vendo? Ah, vou mostrar assim. Olha como fica feio. É, polui, né? Olha lá. Não ó. É? Tá? Uhum. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou passar uma tinta branca atrás, tá? Aí vamos ver como é que ela fica, né? Vamos ver. Que tinta branca você passa? Qual tinta? Tinta acrílica. Acrílica? Isso. Tá. Tá bom? Então eu vou... Venho com o rolinho, então tinta acrílica, branca, tiro todo o excesso, tá? Ó. Deixa eu pôr mais um pouquinho. Até vou virar agora pra mostrar a diferença que tá, Rogério. Olha. Será que dá pra pessoa ver? Olha a diferença. Mamico, se essa flor aí fosse vermelha, a gente ia passar uma tinta vermelha? Não. Não? Não. É branca não, também? Branca também. Tem que ser cor clara. Tanto é que, ó, aqui é preto. Ah, né? Tá. Tô vendo a tinta branca. Porque o branco vai só realçar a cor do guardanapo. Certo. Tá? Porque o guardanapo é transparente, uhum, né? Então a gente vai realçar as cores. Certo. Né? Então, até mesmo no preto, olha como o preto fica bem preto. É, olha aí. Né? A gente pode observar bem aqui, ó. Isso. Aqui tem os dois lados, ó. Uhum. Certo. Certo. Tá. Uma demão é suficiente? Uma demão. Até, para que a gente possa lavar o prato, é legal assim que a gente não coloque tanta camada grossa de produto aqui. Uhum. Tá? Então, é... Espalhar bem, ó. Né? Nossa, hoje nunca fiz um programa tão tranquilo. Ah, vamos, uma hora. Vamos. Que gostoso. Acho que o pessoal de casa tá adorando, Rogério. Com certeza, meu amigo. E parabéns, né, pelo... Obrigado. Mais tempo de programa. Isso era sonho de todas as artesãs. Verdade, né? Verdade. Verdade mesmo. Ó, até agora eu não posso colocar aqui na mesa, mas olha. Olha como ela fica todo...
tudo branco. É mesmo. Realça, né? A diferença. Pega aquela, aquele, esse? Não, o quadrado. Olha a diferença do quadrado. Olha aí, vamos olha. Comparar, ó. Tá? Então olha como com a tinta branca realça. Olha que diferença. É uma né? bela diferença mesmo. Não mostrou é? Muito bem no vídeo lá, ó. Tá. Ó aqui. Agora. E agora, quer que eu passe aqui? Isso. Vamos ver. Tá ficando cheio aqui. E agora? Vou pedir pra produção pegar aqui. E agora, mamico? Então, agora, Rogério, deixa eu mostrar esse prato aqui. Essa aqui, ela tá diferente, né? Tá. Essa foi colocado folha prata aqui atrás. Ah, em tá. vez da tinta branca. E essa técnica tá no DVD que o pessoal vai ganhar de presente. Do kit. Do kit, tá? Então eu fiz... uma outra técnica. É, mas eu só acrescentei a parte do prata, aí tem todo o produto também. Tem e tem aquela folha ouro também, é a mesma, né? Isso. Tá. Só que aqui no caso eu tenho que colocar cor branca, então eu escolhi a prata. Tá. tá? Então ela fica desse jeito. Uhum. Então, aqui você pode imaginar que seja um branco, tá? Uhum. Então aqui tem todo o processo que no DVD vai explicar bem, tá. tá? Então tanto a tinta branca como a prata aqui, agora eu quero impermeabilizar bem pra a gente poder lavar, tá? Certo. Aí pra isso, aquele branco lá tá molhado, então não tem como fazer ali. Uhum. Depois do branco, pega pra mim um dos pratos que tá na pegar mesa, aqui. Por favor. Esse. Pronto. Isso, tá? Então aqui, eu passei a branca, aí uhum. vem com a laca. Passa de novo a laca. Tá. Porque a tinta acrílica branca é a base de água. Eu tenho que impermeabilizar com a laca chinesa. Certo. Tá? Depois da laca chinesa, que eu vou colocar o verniz vidro cristal. Esse que é uma resina que ela vai segurar a lavagem. Certo. Tá? Então, eu vou mostrar aqui, eu já trouxe aqui, como eu preciso com que a gente atinja o ponto de mel, então meia hora antes eu já deixei preparado aqui, uhum. para que a gente possa mostrar realmente aqui no real mesmo, né? Certo. Mas eu vou só tirar isso aqui. Só explicar aqui. Então, só para lembrar, depois de tintar. Passei com o rolinho, passei a laca chinesa, tá. deixei secar, tá? Aí vou pegar esses dois produtos que vem nessa caixa. Certo. Ela vem junto, tá? O A e o B. Uhum. O A, ela vem cheia. Vê se dá pra mostrar aqui. O A, ela vem bem cheinha, uhum. né? E o B vem, opa. Um pouco mais fácil. Pela metade. Tá? Tá? Então o A eu coloco duas medidas, tá? Ah, cadê? Então aqui eu posso pegar uma medida qualquer, tá? Porque se eu quero fazer só um prato, logicamente se você for fazer um jogo, você até pode já misturar todo o líquido, tá? tá? Mas se eu quero fazer pouquinho, então eu pego uma medida, coloco duas medidas do A e uma medida do B. Tá. tá. E pego num recipiente como esse ou num copinho de requeijão e vou misturar com palito, com uma espátula, vou misturar. Certo. Tá? E deixa ela descansando por uma meia hora, tá? Tá. Para ela atingir o ponto de mel, tá? E ela, como ela é uma resina, então é ela que vai segurar. Pra poder lavar. Certo. Tá? É, porque é importante falar, né, mamico? Esse prato Isso. tá lindo, mas não é decorativo. É pra você utilizar mesmo. É utilizar, né? Então, até a gente pegou esse prato aqui, foi até bom mostrar. Às vezes, craquela, tá? Isso, eu tô fazendo experiência e eu estou vendo que tem alguns que craquela, alguns que não craquela. Até eu acho bonito quando é bonito, sem né? querer, né? É, aí eu percebi que se a gente deixar secar bem todas as camadas, ela não craquela. Se deixar meio seco, ela começa a craquelar. Aqui você tava um pouquinho de pressa, né? É, deixa eu acertar luvas aqui. Tá, olha lá, mamico. Acho que
eu fico nervosa aqui. Enquanto você acerta a luva, eu vou mostrar o kit de hoje, isso, viu? Que o kit de hoje, gente, olha, você que é fã da Mamico, não pode perder. Não pode perder mesmo, tá? Olha, vem a apostila dela. Acertou a luva, Mamico? Vem o kit, a apostila da Mamico. Olha só, tem até um guardanapo aqui de presente. Ela vem de brinde, viu? Vem? Vem dois guardanapos de brinde. Esse guardanapo é brinde? É brinde. Olha, eu não sabia que era brinde, eu achei que estava perdida aqui no meio. Não. Então, os dois guardanapos são brindes para você, ó, comprando essa apostila que vai no kit todo. Então, amigo, eu tô fazendo a conta porque nesse kit, olha, são 9 guardanapos, mais os dois de brindes que acompanham a apostila. 11 guardanapos da Mamico, que coisa boa! Que bom. Olha só que lindos os guardanapos, viu? Adorei, Mamico. Ó, vai também verniz mordente, laca chinesa, vidro cristal, tinta acrílica, pincel, rolinho e de brinde o DVD aula. Esse DVD aula tem uma técnica parecida, que é decupagem em vidro, que a Mamico comentou que é com a folha prateada. Para você fazer uma técnica como esta aqui, ó. Tá vendo? Ó, um prato como esse. É o suporte aqui que caiu, Fernandinho. Calma, não leva susto não, ó. Você fazer com um prato como esse, tá certo? Pode comprar agora ligando para a vitrine do artesanato no 0 operadora 11 3382 2000. Sabe quanto tudo isso? 4 parcelinhas de R$29,90 para você ter 11 guardanapos da Mamico, mais apostila, mais todos esses materiais. Sensacional. Bom, né? Deixa eu ver a luva, Mamico. Agora acertei. A gente tá dando risada aqui. Quem comprar o kit vai entender e vai receber o DVD. É porque no DVD a Mamico se enroscou toda pra colocar a luva, jura, né? Que gravou isso? Gravou, pensei, tá tudo registrado. Mamico, aguenta aí porque tá, nós vamos pra um rápido intervalo. Gente, daqui a pouco tem mais Mamico. De volta com Arte Brasil, aqui pelo Canal Rural. Hoje, Mamico, viu? Um programa só com a Mamico, ensinando pra gente decupagem em vidro. Sensacional essa aula. Antes da gente continuar, quero mostrar pra vocês as novidades da We Care About. Tem os maravilhosos botões, viu? São botões lindos para você fazer aí diversas peças, diversos artesanatos. A We Care About está presente nos melhores armarinhos de todo o Brasil e você pode aí comprar. Tem botões decorados, tem de poá, tem mini botões, um mais lindo que o outro. Olha só aqui na bancada, ó. Botão de flor, de cenoura. Você que faz trabalhos aí de patchwork, feltro, realmente você vai adorar. Tem também os gabaritos, novos gabaritos aí em formatos, tem coração, estrela, anjo e por aí vai. Ó de coração aqui, ó, que lindo de coração, esse é novo, viu, lançamento pra você. E a We Care About também tem o forra botão, que é sensacional pra você forrar aí botões com os tecidos preferidos. E o faz pompom, todo mundo já conhece? Faz pompom em variados tamanhos para você. É a We Care About que faz o detalhe do seu artesanato. Você pode acessar o site www.botões.com.br e conferir sempre as novidades da We Care About. Você, lojista, venda esses maravilhosos produtos, você vai ver que tem uma boa aceitação e vai vender muito fácil, viu? 0 operadora 11 3357 0033 é o telefone da We Care About para você vender os produtos e para você saber onde encontrar no armarinho mais próximo da sua cidade, da sua região. Vamos voltar? Olha que linda essa mesa aqui. Daqui a pouco vão servir o quê no menu, hein? No menu, Mamico, tempurá de camarão? Pode ser, né? Ai, Mamico, vamos fazer um programa com tempurá de camarão, Mamico? Vamos. Se vocês não conhecem o outro lado da Mamico, além de artesã, é uma excelente culinarista, né? Ela faz um tempurá de camarão, gente. Só de pensar já dá água na boca. Que o Rogério adora. Nossa senhora, viu? Preciso fazer mesmo, que você só faz propaganda, a pessoa já tá tudo curioso. Vamos cobrar, hein, Mamico? Daqui a pouco você vai montar um restaurante. Ô, Mamico, nós paramos então na luva, né? Isso, na luva. E que eu misturei esse produto, né? Verniz vidro cristal.
Então, aqui eu vou passar, ó, ela já tá bem começando a endurecer, tá? Então, já coloco. Aí eu venho, né, com a luva, vou alisar, ó. Tá? Como se estivesse untando aqui, né, uma forma, tá? Sim. Ó. Então, você viu que ela deixando no ponto de mel, ela não vai escorrer tanto, tá? Ah, esse é o segredo. Isso. Então, pra não então, escorrer. Estica bem, tá? Né? E aí, pra deixar secar, então essa luva a gente já elimina, né? O que, que a gente pode fazer? A gente pode pôr uma xícara, um pote, ó, deixa assim, ó, nessa posição. Pra secar. Pra secar. Tá? Que mesmo que, né, às vezes no começo a gente não consegue acertar o ponto, tá? Quando fiz pela primeira vez, escorreu muito, mas não tem problema nenhum, tá? Depois que seca bem, isso deixa umas 12 horas, aí ela vai ficar uns pingos aqui e você consegue tirar, tá? Dá. Com uma faquinha assim, dá pra conseguir tirar, certo. Tá? Isso deixando secar bem. Aí você deixa nessa posição. Que daí o que vai escorrer, escorre. Mas, ó, nesse ponto de mel não vai escorrer. Certo. Tá? Podemos tirar a luva, então. Pra tirar é mais fácil, né? Tá? Quanto tempo eu aguardo essa secagem? Umas 12 horas. Tá. E aí, pra poder usar, 72 horas. Uhum. Tá? E aqui a gente deixa nessa posição aqui, tá? Tá. Aqui, eu trouxe alguns guardanapos, Rogério. Pra uma sugestão, são guardanapos da Toque Cri. E você pode usar para fazer o suprá. Certo. Né? Olha só que lindos, hein? Né? Daí ela combina bem com esse... O suplá de madeira? Isso, de madeira. Como é que você fez o suplá, então? Ah, suplá você passa a base, né? Lixa bem, passa mais uma demão, mais duas, deixa ela bem branquinha. Aí você vai colar. Existem várias colas, né? A cola de decoupagem, você cola na borda. Aí você passa só na borda e o excesso você tira na lixa. Certo. E depois é só passar outra camada de cola por cima e envernizar com verniz acrílico. Uhum. Tá? Mamico, o prato já tá finalizado? Tá finalizado. Já tá finalizado? Já. Aí como é que é o cuidado que eu tenho que ter com relação à lavagem, conservação? É, como todo artesanato, Rogério, a gente deve tomar cuidado na hora de lavar. Eu até já deixei de molho, mas eu tenho dó, né? A gente tem dó de... Tem que tomar cuidado, tá? É uma peça artesanal, né? Isso, tá? Então, usou, já lava rapidinho, já escorre, que dá, olha, eu tô usando na minha casa, tranquilo, viu? É? Tá? Dá pra servir aquele belo jantar? Dá. Pode pôr na lava-louça? Não, nem na lava-louça, né? E nem deixar de molho, tá? Então, tá. Uma lavagem rápida, né? Uhum. Porque o que eu acho legal, Rogério, é que essa parte onde vai o alimento, não tem produto nenhum. É verdade. Tudo está atrás, né? Uhum. Então você pode usar tranquilo. E se a gente impermeabilizou essa parte, então tranquilo que você pode usar e lavar. Agora nessa mesa aqui, nós temos os talheres, né? Isso. Olha só, você fez o cabo. Como é que você fez com o cabo do talher? Mesmo jeito, passei o mordente e colei o guardanapo. Certo. Tá? Tirei o excesso. Aí depois passa a laca chinesa, duas de mão, aí no caso não vai tinta branca, já vai com a resina, né? Com verniz vidro cristal, passando com as luvas também. Que maravilha, hein, Mamico? E já está finalizado, então? Já está finalizado. Que fácil! Tudo fica muito mais lindo com esses guardanapos da Mamico, não é verdade? Tem um tempinho? Tem um tempinho pra mim? Tem? Você tem mais tempinho. Tá. Então, como eu trouxe a toalha, tem certeza... Ah, nós esquecemos de comentar. Muito bem lembrado, meu amigo. Obrigado. Eu tenho certeza nós que as pessoas... Nós esquecemos de comentar da toalha, né? Porque a toalha, ela foi feita... Você também fez uma decoupagem, não é isso? Isso. Olha que linda essa toalha aqui. Isso daqui pra decorar a festa... Vai ser um sucesso. Mami, como é que você fez essa toalha aqui? Então, sempre tecido de algodão, cor clara, tá? Não pode ser cor escura, porque guardanapo é transparente, né? Certo. É, sem goma,
Sempre tecido de algodão. Tá. Recortei o mesmo guardanapo, tá? Recortei e colei com a multicolagem têxtil. Certo. Ele tem que ser têxtil, que é cola própria para tecido, tá? Para poder lavar. Certo. Tá? Então, estico bem o tecido, passo a cola no tecido, espalho bem sem deixar falha, que se tiver alguma falha, o guardanapo vai sair. Espalho bem e coloco o guardanapo. Certo. Tá? Aí eu aperto bem com o plástico, aperta bem. E depois que secar, aí eu faço todo o acabamento, se o pessoal puder focalizar ali, ó, o desenho da toalha. Ah, você faz uma pintura, isso. É isso? Faço uma sombra, bem tinta simples. Tinta para tecido? Tinta para tecido, faço uns batidinhos, tiro aquela marca do corte, ah, né? Ah, mostrou bem. Puxo uns galhos, umas florzinhas brancas, bem simples, porque o desenho principal tá pronto, certo? Certo. Tá? Então, faço esse retoque com a tinta, espero secar e passo duas camadas da mesma cola, a multicolagem têxtil. Para fixar bem e eu posso lavar essa toalha. Pode lavar. Também com cuidado, né, Rogério? Que maravilha, mamico! É, detalhe, vamos passar um ferro atrás também para fixação. Ah, isso é importante. Tá? Isso é importante. Né? Tá vendo? Você pode fazer todos esses trabalhos com os maravilhosos guardanapos da Mamico. Eu quero mostrar aqui quais são os guardanapos que vão compor esse kit. Olha só, vou abrir aqui para vocês, porque são 9 guardanapos que compõem esse kit, hein? Olha só, tem esse aqui. Como você chama esse, Mamico? Vai falando aí, Mamico, ó. Tem esse. Tem esse aqui das laranjas. Como é que chama esse, o primeiro? Rosas. Flores com guirlanda. Ó, tem esse aqui. Tem esse outro aqui também. Ó, que lindo. Esse no prato fica lindo, Rogério. Fica, né? É. Olha só. Tem o de girassol. Não sei se vai dar tempo. Ó, tem o de girassol aqui. Não sei se vai dar tempo de eu mostrar todos. Mas são 9 guardanapos que compõem esse kit aqui. Esse das margaridas. Toda a coleção nova da Mamico, viu? Toda a coleção nova. Tem as das laranjas aqui. Olha só. Que lindo que tá os das laranjas. E por aí vai. Tem da borboleta. Agora eu vou mostrar todos. Pronto, ó. Tem esse aqui. Tem esse aqui também. Olha só. Já tá acabando, finalizando. Olha que lindo, gente. É pra cozinha, né? Nossa senhora. E esse aqui das violetas, não é isso, amigo? Hortência. Hortência, é. Isso. Hortência, olha só. Olha que lindo. Lindo também, hein, esse guardanapo. Todos esses guardanapos você vai receber aí na sua casa adquirindo esse kit completo que vai à apostila da Mamico, onde a Mamico ensina tudo, viu, gente? Ó, tem várias dicas aqui. Quantas aulas, Mamico? Ah, tem umas 20 aulas. 20 aulas? Passo a passo. E tem essas peças aqui atrás, Rogério, que está na apostila, tá? Essas esse aqui que estão no nosso cenário. Olha isso. Lá. Todas essas aulas você aprende na apostila. E nesse kit vai o verniz mordente, laca chinesa, vidro cristal, tinta acrílica, o pincel, o rolinho e também de presente para você este DVD aula com mais técnicas. Pode ligar agora, hein, Brasil? Corre pro telefone, porque você também vai ganhar mais 2 guardanapos da Mamico, hein? 0 operadora 11 3382 2000 ou www.vitrinedoartesanato.com.br. Enquanto você liga pra vitrine, nós vamos para um rápido intervalo e a Mamico volta com mais uma dica imperdível. Voltamos a apresentar o Arte Brasil, hoje especial com Mamico e a Machita. Bom, nós já ensinamos a decupagem em prato transparente, que compôs toda a nossa mesa. E agora, neste último bloco, para fechar com chave de ouro esse programa, você preparou uma dica, né, Mamico? Isso. Qual a dica? Então, a dica é isso daqui, ó, tá? Fazer uma toalhinha de lavabo, né? A gente comentou da toalha ali. Uhum. Então aqui vamos mostrar melhor, né, Rogério? Você vai fazer decupagem em tecido, é isso? Em tecido. Tá. Aqui você pode até aproveitar, né, os temas, tá usando aí uma toalha de Natal, você pode fazer um tema de festas e por aí vai, né? Isso. Então, como tem vários desenhos de guardanapo, né, Rogério? Uhum. Então a pessoa pode
em casa, escolher o tema e fazer, tá? Ó, esse daqui é Boas Festas, da Mamico. Ó lá. Ok. Tá? Então, nessa toalha aqui, eu peguei a outra parte do guardanapo, peguei essa a cortina e colei aqui, ó. Será que dá pra mostrar? Olha. Tá? Vamos virar, Mamico? Você colocou, mãe? Com a cola multicolagem têxtil. Tá. Tá? Né? Então, colei as duas toalhas. Então, aqui eu já trouxe aqui a outra e eu quero colar aqui, ó, inteiro. Tá? Então, deixa eu ver se consigo fazer de ponta cabeça. Ó, tá? Então, eu tirei a película, não pode esquecer que tem que tirar as duas películas do guardanapo. Tá. Então, eu uso esta cola que é própria para tecido, né? Então, pra gente saber aonde eu vou pôr a cola, eu vou fazer uma marcação, ó. Isso aqui dá pra enxergar? Deu. Deu, né? Uhum. Então, nessa área que eu fiz a marcação, então, ó, pode pôr bastante cola. Só lembrando que você tá usando aqui uma base de madeira, de MDF. Isso. Pra não vazar, né, pro outro lado, ó. Então, não pode ter falhas, tá, Rogério? Tá. Então, não posso pôr esse excesso também, né? Então, eu tenho que colocar bastante cola, mas puxando, ó. Eu preciso com que a cola penetre no tecido, tá? Então, ela tem que estar úmido. Ó, puxei, puxa bem, espalha bem. Tá. Tá? Aí, vou colocar, né? Então, ela não cola de imediato, então dá pra fazer tranquilo, ó, tá? Ó, só mede direitinho onde que eu quero colocar, pra ficar na alturinha certa, tá? Uhum. Ó, e venho alisando aqui. Aqui o ideal é um plástico, mas, ó, pega um plástico e aperta, ó. Tá? Aqui eu tô pegando papel, mas... O plástico é melhor, né? O bom é que já fica com a textura aí, né? Do pano, ó. É. Então, a decoupagem no tecido só dá pra fazer com guardanapo. Tá. Com papel não dá, tá? Certo. Porque o papel, ela é mais grosso. E aqui, a cola vai penetrar dentro do papel. Tá. Do guardanapo. Por isso, trama do tecido. Isso. Uhum. Por ela ser fininha. Certo. Né? Então, por isso que dá pra fazer a decoupagem. Uma película tão fina, né? Pra colar. Uhum. Então, tem que ser uma cola toda especial pra tecido mesmo, tá? Depois desse processo, a gente aguarda a secagem? Aguarda a secagem. Aí, depois, eu vou passar a cola por cima. A mesma cola, tá? Então, aqui eu não posso passar ainda porque tá úmida, né? Então, eu vou passar aqui, ó. Aqui eu já fiz antes, ó. Uhum. Então, ó, também com pincel espalhando. É importante ultrapassar um pouquinho do guardanapo. Tá. Tá? Pra que a água não penetre dentro, né? Então, todo esse cuidado tem que ter. Uhum. Tá, ó. É, ó, espalhei. E depois que secar, eu vou passar nessa parte aqui também, ó. Sempre espalhando. Deixa secar e passo mais uma vez. Tá. Tá? Só isso, Mamico? Só isso. Esse é o mesmo processo que você fez na nossa toalha aqui que compõe a mesa. Isso. Tá? Passou a cola por baixo no tecido, colei o guardanapo. É fácil, hein? É fácil. E eu posso usar, posso lavar? Pode. Pode lavar. Você fez o teste? Ah, sim. O próprio fabricante mesmo fez o teste. E aqui ficou um vazio. Aí eu preenchi com o extenso da Toque Cri. Aham. Uhum. Tá? Né? Aqui é super simples, isso aqui tira aqui. E ela é todo vazado, né? Tem certo. Vários temas também. Uhum. Aí você usa a tinta de tecido, né? E faz a pintura aqui. Depois que secou, depois de 72 horas, você vai passar um ferro atrás. Tá. Tá? Passa bem o ferro para fixação da decoupagem. Uhum. Aí tudo bem, lavar. E lavagem com cuidado, né, Rogério? Sim, com certeza. Acho que quanto
mais cuidado tiver, mais vai ter a durabilidade da sua peça. Né? Nossa, meu amigo, pensei em fazer um jogo americano, né? Ai, fica caminho lindo. De mesa. Fica lindo. Muita coisa mesmo dá pra fazer. Olha só outras peças aqui da Mamico. Maravilhosas as peças da Mamico que estão compondo o nosso cenário hoje aqui, né? Nós temos outros pratos, né? Tem essa técnica aqui, que é, como que chamou essa técnica? É patchwork sem costura. Olha só que linda que ficou. Que caixa é essa, Mamico? Ah, é uma caixa pra você pôr um chocolatinho pra dar de presente, ah, né? Ah, Mamico. Um pão de mel, tudo assim. Tem comida no meio, né? Tem que ter. Olha aqui. Ah, esse daqui é um jogo americano que você fez? Isso, ah, é, você comentou, é né? É mesmo. Então. Mas ele é o quê? De EVA? Não, é um tecido emborrachado. Ah, ele já vem assim? Isso, ela é tecido em cima e borracha embaixo. Olha que ideia bonita. É, pra jogo americano. Bem legal mesmo. E tem outras caixas aí, outros pratos que a Mamico fez. Adorei, esse programa foi uma delícia, Mamico, fazer ao seu lado. Gostei. Ó, deixa eu só mostrar então mais aquelas peças que estão na sua apostila, né? Isso. É o quê? É um... Essa daí é uma peça? É uma bandeja. Ah, né? Deixa eu pegar aqui pra visualizar, ó. Ela é toda vazada. Olha que linda essa bandeja, não? É. Linda mesmo. Aí está na apostila, tá? Tá. E essa outra aqui é um revisteiro. Isso, um revisteiro com folha de ouro da Toque Cree. Uhum. Né? Tem todo o passo a passo na minha apostila. É, gente, a apostila da Mamico, a apostila número 1, compõe o kit de hoje. Sensacional esse kit. Vai a apostila da Mamico, vão também os 9 guardanapos que estão aqui nessa bancada. Olha só como preencheu, olha só como ficou bonito. Todos esses guardanapos que vocês estão vendo aí. E também os materiais, ó. O verniz mordente, laca chinesa, tá aqui, ó. A laca chinesa que a Mamico fez. Esse aqui é o verniz vidro cristal, para você fazer essa técnica também. Vai a tinta acrílica, vai o rolinho também, ó. Vai o pincel e tem presente para você. É o DVD aula para você fazer aí, ó, decupagem em vidro. Uma técnica semelhante que a gente adaptou aqui, que a gente criou, que a Mamico desenvolveu para vocês, né? E comprando agora, além do DVD aula, você também ganha mais 2 guardanapos da Mamico que compõem a apostila. Então, no total, são 11 guardanapos da Mamico. Dá para fazer muito artesanato mesmo, viu, gente? Corre pro telefone e liga lá pra vitrine do artesanato, você já sabe, né? Deu tempo de anotar? Então vou repetir bem calmamente. Você que é fã da Mamico, você que admira ela, você de todo o Brasil, não pode perder, hein? 0 operadora 11-3382-2000 ou acesse www.vitrinedoartesanato.com.br. Olha, esse kit tá completo. São todos esses guardanapos da Mamico, viu? Kit imperdível! Gostei demais, só mesmo a vitrine do artesanato para levar arte até você. Ah, você já está aí, Mamico? Eu já estou aqui. Você está aguardando o menu? Eu vou sentar aqui na mesa para a gente encerrar esse programa de hoje com a Mamico. Vou sentar nessa mesa maravilhosa que a Mamico elaborou para a gente aqui hoje, né? É, olha, eu quero que você mande um beijo para a Lourdes, que preparou toda essa mesa. Ah, é? Tá, da onde que a Lourdes é? É de Jundiaí. Ô, Lourdes, ó, beijo grande, obrigado pra você. Mamico, agora vamos ver, olha só que bonito que ficamos ali, na mesa aqui. Só falta preencher o prato aqui, hein? Cadê o menu? Cadê a comida? Bom, vamos encerrar, vamos aguardar pra ver o que o chefe preparou pra gente hoje. Tá bom. Mamico, obrigado, viu? Foi um prazer recebê-la aqui. Obrigado mesmo. Adorei fazer esse programa especial, viu? Gente, obrigado pelo carinho, pela audiência de todos vocês. Beijo grande, até o próximo programa.